aqui, numa serra aqui. Fiz umas loucuras de meu Deus aqui pra trás aqui. Tem uns postos de gasolina, só que é só pra carro. E é bem bonita tudo aqui. Eu tava achando que aqui por ia ter praia, mas parece que não. Aqui pra baixo é praia. Aqui tudo São Francisco aqui, também Santa Catarina, tudo praia. Santa Catarina, não, Santa Cruz. Aí eu vi que não é praia por aqui, ó. Pela foto aqui, ó. O que sobe aqui, ó. Tem como colocar de dia o horário. Aí, ó. Aí não é praia não, só mato. Ó, essa rua é inacessível, né? Deve ser a fazenda, alguma coisa. Aí tem uns rios, ó. Tem uns rios bonitos. Esse jogo é bem bonito. Vou entrar numa serra cheia de montanha agora. Vamos ver no que vai dar, viu? Como que é aqui esse local? De dia, claro, né? Chegar na nova cidade aí que eu quero desbloquear. Aí eu vou ver se eu ponho de dia. Não está na montanha zona mesmo. Essa é a hora de se safar. Deixa eu dar uma olhadinha também como é de dia. Aí, ó. Loja. Eu não sabia não que tinha como. Nossa, essa loja, eu sei que loja é essa. Nossa, que top. É onde o Dominic Toretto ia, mano. Se eu não me engano, tem no GTA V também. Deixa eu dar uma olhada de dia aqui. Olha que bonito, mano. Era pra vir nessa carga aqui de...
te falar, a noite é bem bonita, né? Cheio de estrelas. Deixa eu colocar de dia pra dar uma olhada melhor. Top.